Ah, e aí, galerinha? Oi, tudo beleza? Oi. Vamos falar hoje sobre os sons dos animais. Cachorro. Galo. Vaca. Urso. Gato. Cavalo. Leão. Pica-pau. Porquinho da Índia. Hipopótamo. Pato. Cisne. Mosca. Ovelha. Chimpanzé. Elefante. Rã. Gorila. Serpente. Esquilo. É isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado do som dos animais. Então já vai indo e deixa um like. Inscreva-se no canal. Ei, deixa o like. Blim, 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 blim. Ai, deixa o like. Blim, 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 blim. Tchau, eu fui. Beijo, tchau.